Olivia, guapa, ¿qué? ¿Vamos? ¿Vamos o no? Little bit of camping tonight. Lovely bit of sunset. Sprinkle on. Beautiful. Little aperitivo. Chillax. I just want to say thank you. You flew all the way from Indonesia just to see me. That's so great. Yeah, that's correct. I landed an hour and a half ago, so I just made it. Yeah, hoje é passar para vocês um pouco do meu conhecimento, qualquer coisa que vocês precisarem me perguntar, tiver dúvida, sempre na pista, muito atento com a trajetória, tentar buscar sempre a zebra de fora, a zebra de dentro. Pizza! Va bene? No, va bene. Non c'è il mondo. Ah, lo sai che va meglio? Ma domani no.